Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais esse vídeo aí, Edmar Reis. Itajaí, saída para Balneário Camboriú. Olha a loucura, finalzinho de tarde, hein? Isso aqui é desse jeito todos os dias. Não tem nenhum dia que não é não, é todos os dias. É essa loucura aqui. Estamos bem tranquilo. Vamos só curtindo o movimento. Ficar atento aqui porque a turma vem cortando pela central aqui. Quando você pega um sinal, um semáforo aberto, vai embora. Bem tranquilinho, bem sossegado. Agora essa hora, esses ônibus, né, de linha aqui da, de fase a linha, esse Praiana sai daqui de Itajaí, vai lá para Porto Belo, intermunicipal. E querendo ou não, sai daqui de Itajaí, vai lá para Porto Belo, Itapema. Deixa aquele like, se inscreva no canal. Ativa o sininho das notificações. Sextou, gente. Motoquinha. Vamos dar uma voltinha. Aqui na Praia Brava também. Bora com nós. Deixa esse like, se inscreva no canal. Ativa o sininho das notificações sempre. Nesse dia aqui tem que tomar cuidado, pessoal. Agora aqui, como colocou esse semáforo aqui, tem que ficar esperto. Olha a fila de carro do outro lado, sentido Itajaí. E vai piorar muito mais agora. Galera querendo entrar nas avenidas. De bola, né?
só curtindo o movimento, só alegria. Quando a Isabela estiver andando de moto, um tamanho maiorzinho um pouquinho, com certeza eu vou levá-la junto comigo. Olha essa loucura, gente, nesse trânsito aqui em Balneário. Olha isso aí. Se for, vai embora, porque o trânsito é louco. O corredor que agora aqui tem que ir. Olha que loucura isso. É todo dia desse jeito. Tem que tomar um cuidado lascado. Quem quer rapidez vindo para Balneário Camboriú, esquece. Nós estamos de motoquinha, meio bisoquinha. Vamos descer aqui na Brava aqui. Finalzinho de tarde. Uma loucura essa Balneário com esse Itajaí. Olha isso aí, olha essa fila. Aqui já é Balneário. É impressionante, né? Quem tá indo para Itajaí. Olha a fila de quem está subindo para Balneário também. E nós na bisoquinha. Esse semáforo aqui, querendo ou não, foi extremamente importante para colocar aqui, porque eu falar para vocês, né? Aqui era ele fica bastante tempo aberto, mas foi de benefício bem grande, porque eu falar para vocês, viu? É difícil. Você sair, que antigamente aqui era complicado, agora não. Rua Carlos Drummond de Andrade, aqui à frente. Essa aqui é a rua Fernanda Azevedo. Ó, quem quiser cortar caminho. Mas eu vou sair ali na frente só, né? Mas quem quiser ir pra Brava,
Atalhos. Vamos sair de frente com a entrada do Morro do Careca. Tem vídeo aí no canal, gente. Tem vídeo no canal. Sai daquela fila todinha lá e sai aqui, ó. Vocês pegar Drummond de Andrade lá agora lá e pra vir pra cá, pode esquecer. Radarzinho, 50 por hora. Finalzão de semana chegando. Olha isso aí, gente. De motoquinha. Balneário. E balneário. Deixa muito like, se inscreva no canal. Ativa o sininho das notificações. Ajuda. Fortalece muito o crescimento do conteúdo do canal. Valeu. Bom final de semana. E até os próximos vídeos, hein? Valeu. Fui.